E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui, fazendo um fast view, né? Um review aqui bem rápido para vocês. Hoje vai ser sobre esse pedal aqui, Metal End, né? Ele é bem espelhado, né? Uma cor cromada. Tá eu aqui, beleza? Como ele é assim, muito prateado, muito brilhante, eu vou tentar colocar de uma forma aqui que dê para vocês enxergar. Vou falar aqui só um pouco sobre ele, algumas informações, que não tem muita informação sobre ele. Eu peguei ele usado, né? Então não tem um manual dele para falar alguma coisa de maneira mais detalhada ao decorrer do vídeo. E vocês tirem suas conclusões aí dos áudios que eu vou estar colocando aqui, testando os sons dele. Bom, para começar, nós temos aqui um pedal bem robusto, né? Grande, ele não é um pedal muito pequeno, né? Mas é bem resistente, ele todo em carcaça aqui de metal. Eu tirei aqui umas borrachinhas que já vem nele, pra gente colocar ele para não ficar diretamente no chão, para não arranhar, para não estragar. E coloquei velcro para colocar no board. Já vou estar testando aqui. Então aqui um pedal praticamente semi-novo, peguei ele usado. Então vamos lá a algumas coisas aqui sobre ele. Antes de eu demonstrar o som, eu estar falando aqui sobre esses knobs aqui e essas chaves. Bom, é um pedal que vocês podem ver aí da Arcano, né? Se focaliza aqui. Tem ele em outra versão aí, mas esse aqui é a versão Arcano. Um pedal dedicado aí para metal e outros estilos aí, né? Para tocar um rock também, bem versátil ele. Vamos lá. Primeiro aqui, da esquerda para a direita. Vamos colocar aqui de uma forma que dá para vocês enxergar. Bom, da esquerda para a direita a gente tem um level, né? O level seria o volume do pedal. Então aqui, controle de volume de saída, né? Que você quer aqui, que interaja com o seu amplificador. Aqui temos o grave, né? Esse aqui vai corresponder às frequências graves. E aqui temos as frequências, né? Que você vai escolher. Ele funciona paralelo com esse médio aqui, né? Esse controle de médio. Que se você vir para cá, né? Você tá aqui nesse médio, você coloca, por exemplo, ele aqui em 2 horas, né? Vamos colocar aqui como que fosse um relógio. E aí aqui você vai estar esse médio trabalhando nas frequências mais graves para cá. Para cá você vai estar escolhendo esse tipo de médio aqui, né? Esse ganho aqui de médio vai estar mais agudo para esse lado aqui. Então aqui você tem uma gama grande de equalização. Certo, aqui vai ser o ganho de médio que você quer, se você quer tirar ele ou adicionar, né? E os agudos, se você adiciona ou tira também. E o tanto de ganho que tem nesse pedal é controlado aqui. Então vamos para as chavinhas aqui dele. Essa chave aqui, ela é para simular caixa, né? Caso você queira ligar em linha, não tiver um amplificador aí e de repente está levando só o pedal aí para tocar, esse vai ser um recurso legal, mas eu não vou demonstrar ela porque eu vou usar no amplificador. Isso aqui vai ser o tipo de distorção que você quer. Creio eu que isso aqui seja como que fosse pré-amplificadores. Eu não tenho essa informação aqui, mas eu noto que quando a gente coloca aqui clássico, ele fica tipo um macho, né? Mais médio. Aqui ele fica mais normal, igual qualquer outro amplificador aí. Ele cobre uma gama boa de distorção aqui. Então, no modo normal vai ser um tipo de amplificador aí que você vai estar interagindo aí com sua guitarra, né? Com as equalizações, com as possibilidades aqui. E moderno vai ser moderno aí dos anos 2000 para cá, né? Mordida de drives bem pesado, bem rasgado. E aqui temos uma chave de corte de agudos, né? Quando tá para cá, os agudos estão cortados. E aqui você dá um brilho, como que fosse um presence, né? E aqui temos essa última chave, eu percebo que ela interage no ganho. Por exemplo, normal, o ganho vai ser normal aqui. Até meio-dia ele trabalha legal. Você pode até trabalhar ele topado também, mas só que eu não gosto muito. Trabalho sempre ele aqui assim, né, nessa região aqui. Tem essa bridge,
que vai ser um pouco mais de volume, aí você tem que dosar aqui. Tem um pouco menos de ganho aqui, mas te dá mais volume, caso você queira, né? E essa aqui tem mais compressão, só que perde volume, então você tem que compensar aqui nos volumes. Beleza? Agora vocês vão estar ouvindo aí, eu não vou falar no vídeo, vou só testar aqui as frequências, ativar algumas chavinhas aqui para vocês ir ouvindo o que acontece aqui.
considerações sobre esse pedal. Vocês já ouviram ele aí, né? O som dele é um pedal muito intuitivo, que os controles estão na cara aqui. O que você vai fazer com eles? Os knobs são bem legais, bem resistentes. A curva da equalização eu gostei, é bem ativa, né? Ele funciona bem como pré-amplificador. Como vocês viram aí, eu tive usando ele como pré, então eu usei ele como pré. Só que eu só vou colocar nesse vídeo aqui o som dele mesmo, direto no amplificador. Então, na situação de linha, eu estou usando ele com o Muslade, que vai estar simulando caixas, e ele como pré-amplificador. Controlo tudo por aqui, a equalização, né? Então, como pré-amplificador, top, gostei. A única coisa que eu não gostei muito foi da simulação aqui. Acho que eu não usaria ela. Só esse ponto negativo que eu acho que mais quebra um galho. Já testei na minha igreja e soa bacana aqui. Você compensa alguma coisa aqui que tá faltando ou sobrando. As chavinhas são bem úteis. Então um pedal bem versátil. Dá para você tirar bons timbres. Inclusive eu tiro timbres desde um overdrive aqui um pouco saturado até high gain com ele, somando com booster. Então é um pedal barato. Até agora não vou falar preço aqui, que pode ser que mude, né? Mas até agora tá barato o preço dele, vocês pesquisem aí. Tá bem em conta, custo-benefício top. Então é isso que eu tenho para falar para vocês, galera. Brevemente vai ter mais reviews aí de algum outro pedal aqui. É só vocês aguardarem. E valeu. Um abraço aí para todos.